Já o ministro Eduardo Pazuello afirmou que Queiroga chega para somar e que o médico vai melhorar ainda mais o trabalho do Ministério da Saúde. Isso, para mim, é a coisa mais importante hoje. Receber o Marcelo, sabermos que nós estamos com todo esse planejamento e a parte inicial executada. E a partir de agora, a gente mostra como funciona e o Marcelo, com a sua expertise, dá continuidade e com certeza vai melhorar ainda mais o trabalho do Ministério, do Governo e do nosso país.